Veja o que acontece. O quê? O que virá depois? O quê? Estes bombinhos vão se apaixonar. Seremos só nós dois. A troca de carícias. A mágica no ar. Enquanto há romance entre os dois, desastres vão chegar. Quando a lua despontar, se num raio de luar e quando ela piscar.